lige de spredte lørerne. Robo! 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 Tudo bem? Está aqui dando início a mais um vídeo. Aqui na feira de gado de Caruaru. Olha o Pestana. Olha o vaqueirão aqui, ó. Tudo presente. Aí, e Luca. Beleza? Tamo junto, tamo picado na lama, na fila, nós tá. Tá ali, ó. O Vitor e os vaqueirão ali, ó. Beleza? Eu já pedi que não for inscrito aí, se inscreva, se assim para receber novas notificações. Pelo jeito, esse garrote é meio ligeiro. Olha. O rio sozinho tá brilhando. Assim, talvez seja para do sol. Lama com força. Dá uma pausazinha aqui e esperar o gado aparecer. Simbora. Ó, os boi ligeiros aí. Tem um boi bravo ali, ó. Olha o gado ali. Aí o gado aí, tem uma vaca ligeira. Olha o gado chegando. Gado chegando e brabo, hein? Olha, morri aí. Arrumar a vítima. Tem um ali, ó. Vem gado aqui, ó, tá abrindo a porteira aqui. Aí, ó. Olha o gado.
Quer o quê, rapaz? Ó, o boi, tá doido pra brigar. Eles deram uma olhada pra mim aqui, eu digo, oxe, lá vim pra cima. Ah, na verdade é bom. Coração enfiou com boi. É só ali de spray italiano. Aí mais um ali. Cadê? Tá ali, ó. Ele saiu. Chegando. Ele vai subindo por ali afora. Se ele voltar, fazia uma correria.
olha. Olha ele rotando. Tá a perna pra cá, né? Ó, ó, cuidado aqui atrás, seu vaca. Ó, o vaca aí, ó. Aí o carro vai desce e... Se eu subir essa ponteira, seu ponteiro pode vir com tudo. É. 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 É melhor aqui. É. Bicho, é um bonito. Passou um boi aqui agora, deu uma olhada pra mim com o coração gelou. De que ele vai vir pra cima. Tá com esse gol de 40 rodas. Esse cabelo é toureiro bom, viu? É, né? É. Ele se agarra com os bichos aí. Eu tenho ouvido que ele agarrou os com boi com os pontona grande. Tirou a corda da esponda dele. Que bichão bonito aqui, ó. Vamos ver o que tem lá pra ir, né? Vem um gado aqui. Vou dar uma pausadinha, uma dourada, mas pra aí já já negócio. Olha que boiada boa aqui, ó.
É isso aí, pessoal. Quem gostou aí, dá um joinha, se inscreve, adiciona o sininho para receber novas notificações. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!